E fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Henrique HDG e hoje eu estou com um vídeo como tirar erros do PC. Um programa muito simples de baixar, eu vou deixar o link na descrição. Você vai no baixa aqui, coloca lá Kleaner, beleza? Você baixa, eu não vou baixar porque eu já tenho, firmeza? Então, vamos nessa. Só lembrando galera, vocês que não é inscrito no canal, se inscreve aí no meu canal, ó. Henrique HDG, firmeza. Eu trago vídeo de GTA, de Android, de tudo aí, mano. Firmeza, se inscreve aí no canal. E vamos nessa, sem enrolação. Como eu já tenho baixado, né, galera? Eu vou entrar aqui no Kleaner. É muito simples. Aí você vem aqui em registro, ou então dá pra você também limpar o computador usando a limpeza. Vou aqui nos registros pra tirar o erro. Procurar erros, ó. Vai procurar, entendeu? Procurar. Beleza? Pode demorar um pouco, galera, se tiver alguns erros grandes, entendeu? Então eu vou cortar aqui. Beleza? Quando chegar no final, eu volto. Pronto, galera. Já voltei, entendeu? Firmeza. Aí você vai até aí, ó, muitos erros de coisa. Extensão de chave, entendeu? Corrigir erros do PC geral, mano. Até de programa também que não abre, entendeu? Vou botar aqui, corrigir erro. Pronto. E não registro, boto não. Corrigir todos os erros selecionados. Pronto, corrigiu 32 erros, ó. Fechou. E é isso aí, galera. Você que gostou, se inscreve no canal, deixa o gostei e é nóis. Valeu, tamo junto. Porque deu trabalho pra fazer, tá ligado?